O debate foi bem interessante, né? A gente precisa analisar um pouco da conjuntura, os ataques que estão postos, até para poder organizar as lutas, a resistência da categoria, da classe trabalhadora como um todo. Então, por isso que esse debate é importante, debate de conjuntura. Eu acho que o debate foi muito rico porque trouxe visões diferentes, né? Correntes políticas diferentes que puderam se expressar e dar cada qual a sua visão para a saída, né, da crise que está castigando muito a classe trabalhadora. Principalmente se a gente for tendo em vista o que representou o PT nesses últimos anos, o governo PT, o desserviço que ele fez para a classe trabalhadora como um todo, isso ficou muito nítido nas explanações dos palestrantes. A burguesia, a elite econômica e aquele que se acha o dono do poder no país declararam guerra à classe trabalhadora, a nossa categoria inclusive, com os vários ataques e as reformas ou contra-reformas em curso. Por isso foi um debate necessário para responder, né, as principais dúvidas e mais ainda armar a nossa categoria para se apresentar, para unir forças com o conjunto da classe, os trabalhadores, movimentos sociais, para construir a luta necessária e a greve geral que se impõe aí no cenário nos próximos dias, semanas ou meses. Os debates sobre a conjuntura, eles são essenciais para que a gente consiga depois elaborar, né, as táticas, as estratégias, né, de que como nós vamos enfrentar esse conjunto de ataques que o governo Temer tem preparado para nós. Portanto, achei de uma contribuição muito boa. Os palestrantes, né, os panelistas foram super competentes no debate, com todos chamando a unidade, né, dizendo da importância dessa unidade e com pequenas diferenças que também são naturais. Mas eu acho que foi um dia muito valoroso para nós e para o Sintrajuí. Eu achei muito importante a presença de pessoas de diversas matizes ideológicas, né? E que contribuiu bastante, trazendo para a gente o cenário que a gente está sendo assolado, né, por aí, e que todos os ataques do governo. E eu acho que é muito importante que todo mundo, embora sendo diferentes as matizes ideológicas, chegou a um consenso que é necessário fazer uma greve geral, construir essa greve geral. E a partir do momento que você tira essa conclusão aqui, é para todo mundo sair para suas bases, conversar e tentar convencer, e na verdade não é nem convencer, né? Fazer com que as pessoas sintam a necessidade de participar de um movimento tão importante. Uma satisfação poder contribuir com esse debate sobre a situação política e social do Brasil e as perspectivas que nós temos adiante para o movimento social e para a esquerda. Olha, nós estamos diante do risco de um retrocesso profundo histórico no Brasil. Já aprovaram a emenda constitucional do teto de gastos, agora querem aprovar a reforma da Previdência, já começaram a aprovar a trabalhista com a terceirização. São retrocessos de décadas. É momento da classe trabalhadora reagir com o conjunto dos seus instrumentos. O movimento sindical, os movimentos populares, onde quer que o povo pobre brasileiro, que os trabalhadores e trabalhadoras estejam organizados, precisam se levantar e fazer luta. No dia 15 de março, nós demos uma demonstração de força grande, paralisaram setores importantíssimos e tiveram mobilizações com centenas de milhares de pessoas em todo o país. Esse processo precisa ter continuidade. Agora vai ter mobilização nas próximas semanas e em abril construir a greve geral com apoio e participação ativa do conjunto do movimento social brasileiro. Só essa resistência nas ruas, com paralisações, com todas as nossas formas de luta, é que pode ser capaz de barrar os ataques. E é muito importante esse momento em que os trabalhadores estão em congressos, em assembleias, em atividades, para poder debater o que está acontecendo no nosso país, mas não só o que está acontecendo, mas também quais as providências, como nós vamos armar a nossa classe para poder lutar contra tudo isso.
Acho que a classe agora precisa de muita unidade. Né? Eu acho que o dia 15 de março, último, na semana passada, foi muito vitorioso, porque todas as organizações de trabalhadores se unificaram para fazer um grande dia de paralisação nacional. Agora é necessário a mesma unidade para poder convocar um dia de greve geral no Brasil. E a gente viu que o dia 15 teve efeitos, o governo sentiu o golpe, que foi a força da mobilização. Exatamente por isso, o governo agora tentou uma manobra de colocar a reforma da Previdência para votar mais tarde e acelerar a votação do projeto da terceirização. Mas a gente acha que essa força do dia 15, ela permanece, e a gente tem que pegar essa força do dia 15 e transformar agora numa força para convocar um dia de greve geral no Brasil. O pressuposto fundamental, que eu acho que é onde nós precisamos apostar, é como que nós, militantes, organizações do movimento social, pode contribuir para que a classe trabalhadora desenvolva a consciência e ela, enquanto sujeito político e social, possa oferecer as condições para a mudança. Bem, nos últimos anos, né, mais do que o governo Temer, a classe trabalhadora brasileira tem sofrido uma série de ataques, né? São várias restrições, várias tentativas, algumas a classe trabalhadora conseguiu derrotar, outras, como recentemente a terceirização, o Congresso Nacional ressuscitou. Agora nós temos aí a caminho as reformas previdenciária e trabalhista. Isso é um conjunto de ataques e não são poucos. Acho que é a primeira questão importante afirmar. A outra, que fundamentalmente, é que nós precisamos ganhar a classe trabalhadora para ela se colocar no cenário, se colocar em luta, né? A grande discussão, a principal discussão que está colocada é a greve geral, a necessidade de uma greve geral. É um ataque, como eu disse, bastante amplo, né? Envolve vários elementos e a resistência também tem que ser desse porte. Então, nós avaliamos que a questão da greve geral e principalmente a organização dela pela base é um elemento fundamental, né? Acho que essa é a tarefa que está colocada para o próximo período. Há uma crise grande. A crise se traduz numa ofensiva violenta contra os trabalhadores e isto coloca na ordem do dia a resistência e o programa. Olha, a burguesia declarou guerra aos trabalhadores, né? E o objetivo dela é retirar direitos dos trabalhadores e rebaixar, do ponto de vista estrutural, o nível tradicional de vida dos trabalhadores. A um país em regressão neocolonial, como é o que está sendo feito no Brasil, corresponde um trabalhador neo-escravo, sem direitos, terceirizado, sem previdência, sem direitos algum. Então, esse é o tamanho do ataque. A classe operária vai ter que responder a este ataque. E para responder a este ataque, ela vai ter que ter consciência, né, do tamanho da agressão que está sendo feita. Vai ter que ir à rua, vai ter que parar as fábricas e dizer que este projeto não passa. Mas, em paralelo, ela vai ter que construir alternativa, construir um outro programa para o país, questionar as estruturas da sociedade subdesenvolvida, as estruturas da sociedade subdesenvolvida em tempos de neoliberalismo. Porque, senão, a gente vai conseguir barrar a reforma da Previdência do Temer, mas vamos ter que engolir a reforma da Previdência do próximo presidente que entrar. Então, nós não queremos ataques aos direitos. E para isso é preciso uma profunda redefinição do país. A burguesia está fazendo o projeto dela, ajuste mais neoliberalismo. Nós temos que ter um projeto, reformas estruturais, organização do país em função dos interesses estratégicos do conjunto dos trabalhadores brasileiros. O papel dos sindicatos neste momento é muito importante. Tem que sair daqui desse Congresso uma resolução cobrando das centrais sindicais que convoquem a greve geral. Porque os trabalhadores já deram demonstração que estão dispostos a fazer. O problema é que a direção não quer fazer. Nós vamos ter que obrigá-las. Olha, eu achei a discussão aqui no Congresso bastante boa e o desafio fundamental que está colocado para os trabalhadores neste momento é, em primeiro lugar, trabalhar uma alternativa que derrote a reforma da Previdência trabalhista, os ataques que estão sendo feitos com a terceirização, e para isso é necessário romper essa trava que é a direção das centrais sindicais e fazê-las com que convoque uma greve geral, marque uma data e convoque a classe trabalhadora para uma greve geral que pode sim derrotar a reforma da Previdência trabalhista e os demais ataques que estão sendo feitos contra a classe trabalhadora. E ao mesmo tempo, no bojo dessa luta, tratar de conseguir uma alternativa, uma saída da crise que o país vive, que possa atender os interesses da classe trabalhadora. Nós precisamos de um programa que rompa com a dominação, que o imperialismo, que os bancos têm sobre o nosso país, parar de pagar dívidas,
de estatizar os bancos, nacionalizar as multinacionais, as terras do nosso país e, por outro lado, de um governo que possa aplicar esse programa. E esse governo tem que ser um governo dos trabalhadores, socialista, que governe através de conselhos populares e que rompa com tudo isso que está aí para construirmos uma sociedade socialista em nosso país. Apesar de você amanhã de ser outro dia, você vai se dar mal, etc e tal, laraiá, laraiá.